Fala galera, aqui quem fala é o Thiago e hoje eu vou mostrar pra vocês, rapaziada, como tá colocando aí essas pastilhas novas aí, beleza? Pastilha do Unozinho aí, beleza galera? Essas aqui é as novas. Tô aqui com as duas aqui, vou estar colocando desse lado aqui e vou estar mostrando pra vocês aí, galera. Primeiramente é o seguinte, rapaziada. Primeiramente vamos precisar estar voltando aqui, rapaziada, essa pinça aqui, ó. Geralmente eu volto ela aqui com a chavinha de fenda aqui, ó. Vem, coloco por dentro aqui, galera, e força assim, ó. Ela vem voltando a pinça, ó. Observe lá que já tá voltando, galera, ó. Esse é o primeiro passo, voltar a pinça. Já voltou aqui, galera, ó. Já voltou tudo. Agora o segundo passo é o que, rapaziada? O segundo passo, vamos precisar soltar esses dois parafusos aqui, ó. Tem um em cima e tem um embaixo. Esses dois parafusos que segura aqui a nossa pinça de freio aqui, beleza? Prontinho, galera, já folguei o primeiro aqui, ó. Já vou tirar o primeiro aqui, galera, ó. Esse aqui é o primeiro. Agora, galerinha, tô tirando o segundo aqui, beleza? Esse aqui é o segundo. Prontinho, galera, já tirei aqui. Agora eu vou precisar tirar o quê? A aranha aqui da frente, ó. Essa aranha aqui que segura aqui as pastilhas para não bater, beleza, galera? Só vem com a fenda aqui, ó. Você pode forçar assim, ó. Dessa forma assim, ó. Com a fendinha é muito fácil de sair. Tirei a aranha, galera. Essa aranha aqui é para não deixar bater as pastilhas aí, para não ficar folgado, beleza? Já tirei tudo aqui, agora eu vou arrancar fora aqui para nós ver. Beleza, tirei fora aqui. Sacar essa pastilha aqui, galera. Essa pastilha de dentro, galera, tem essa aranha aqui, ó, que segura aí pra não ficar batendo, pra não ficar solta, beleza? Essa aqui é a outra velha. As duas velhas aqui, ó. Então, galera, o que acontece? Esse lado que tem a aranha aqui, ó, ele é sempre pra dentro, beleza? Ele vai dessa forma aqui, ó. A aranha tem que engatar aqui dentro aqui, ó, pra não ficar batendo. Colocar aqui, ó. Muito fácil colocar. Só com a mão coloca, ó. Beleza? Coloquei essa aqui, vai por dentro. E essa outra aqui, rapaziada, que não tem nada lisa, ela vai aqui fora, dessa forma aqui, ó. Beleza? Agora o que eu vou fazer? Vou montar de novo aqui, galera, ó. Como é que é prático demais, ó. Qualquer um faz um tipo de serviço desse, ó. Beleza, galera? Agora eu vou parafusar aqui e já vou mostrar pra vocês.